você que acompanha o canal do Negão Motovlog, mais um videozinho nosso. Galera, é o seguinte, cara. Eu não ia fazer vídeo hoje não. Não ia gravar hoje não. Eu tenho um vídeo pra upar no final de semana agora. Um rolezinho muito da hora. Vou upar hoje. E eu não tinha planejamento de gravar hoje. Mas tô aqui gravando. Por que que eu tô gravando? Porque eu tô muito feliz, galera. Mas é muito feliz mesmo, de verdade. Porque, cara, o canal Negueba Motovlog chegou a 200 inscritos, galera. Muito obrigado a todos vocês mesmo, de coração, cara. Eu tô cada vez mais motivado pra fazer minhas gravações. Tô curtindo pra caramba. Então, isso é muito bom, cara. Nossa, eu tava a 170 inscritos poucos dias agora. E o meu canal já tem um tempinho que eu tô com ele. Não muito tempo, não tem nem ano ainda. Mas eu fiquei um tempinho parado. Tava meio parado mesmo esses tempos agora. Aí daí... Desculpa aí, galera. Aí daí o que acontece? Eu voltei agora, né? E tô trabalhando firme, cara, no YouTube, velho. Trabalhando pra caramba mesmo, assim, o máximo que eu posso, né? Eu tenho um probleminha. Puta que pariu. E... tá tendo resultado. Só tenho a agradecer a todos vocês, cara. Todos os inscritos, todos os parceiros, toda a galera que tá divulgando meu canal, que divulgou meu canal, sabe? Só tenho a agradecer a vocês, de coração mesmo. A minha intenção não é crescer só, é crescer junto com os parceiros, né? Ajudar e ser ajudado. Eu tô com planejamento agora de todos os vídeos divulgar dois canais a cada vídeo, dois canais divulgados, né? Isso já vai ser a forma que eu tenho, uma forma que eu tô desenvolvendo de divulgar os canais parceiros, né? Sem precisar fazer vídeo de divulgação direto. Então todos os dias eu posso estar divulgando um canal, saca? Todos os dias um canal é divulgado. Eu só tenho a agradecer mesmo, de coração, cara, a todos vocês. Fiquei muito feliz. Muito feliz mesmo. Pra mim foi mais uma motivação pra eu continuar com o meu canalzinho de boa, sem preocupação. Vai dar tudo certo, com fé em Deus. E dia a gente chega lá, galera. Vocês vão ver. Massa, viu, mano? Que massa. Fiquei muito feliz. Três sinal aberto, agora um tá amarelo, vermelho. E o outro fechou. Se vier com
pouco mais de rapidez, consegue achar os dois abertos. Obrigado mesmo a todos vocês. Esse vídeo hoje foi um vídeo de agradecimento, cara. Tô fazendo esse vídeo hoje só pra agradecer a vocês mesmo, de coração mesmo. Eu tava pensando aqui, acho que eu vou comprar uns ovos pra saltar, pra... Mentira! Pra festejar aí esses 200 inscritos. Passou dos 200, 201. Tu não é o fodão? 2 vezes 1. É 2. Ah, passou dos 200, mano. É isso aí. Tem 201 lá. 201 inscritos. Tô muito feliz mesmo. Ontem eu tirei um print da página do canal, saca? E mandei pra uma par de gente no meu WhatsApp. E hoje eu vou mandar de novo.